Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 14 de outubro de 2020. Vamos trabalhar com redes de computadores 2, curso de tecnologia de sistemas para internet, UTFPR, campus Guarapuava, Paraná. Neste vídeo nós prosseguimos aqui com a disciplina, para a parte final da disciplina. Nós estamos entrando no último assunto. Até o momento configuramos servidores DNS, web, e-mail, fizemos o necessário ali para que eles conversassem. Agora nós vamos fazer o seguinte, a gente precisa ter um mínimo de noção ali de como funciona a proteção desses servidores, né? Então a gente vai começar a trabalhar com firewalls. É interessante o nosso domínio de firewalls para que a gente possa ali ter uma noção de como trabalhar com diversas outras ferramentas que protegem o nosso ambiente. E o firewall ali é um estudo básico ali que a gente pode fazer. Futuramente vocês podem encontrar no mercado aí algum ambiente que vocês precisam proteger. Então, por exemplo, fazer desde proteção simples ali com HT-Access, Mod Security, ou também talvez ali com DNS lá que tem as CLs, que é Access Control Lists, ou até mesmo os serviços mais avançados aí como o WAF, que são os Web Application Firewalls. Aqui eu vou passar apenas uma noção básica de firewall em cima de pacotes. Tanto que nós vamos trabalhar com dois tipos de firewall, que é o stateless, que é sem estados, ou seja, onde nós temos ali uma lista de regras e os pacotes são bloqueados de acordo com essa lista. Então, os pacotes são descartados ou são encaminhados de acordo com essa lista. E depois, nos últimos vídeos, nós vamos trabalhar com o modo stateful, em que ele tem aí um controle um pouco mais inteligente sobre os pacotes, controlando uma seção ali, utilizando uma tabela de estados, né, por isso stateful, e também com inspeção de pacotes, no caso aí de alguns serviços que é possível monitorar aí, por exemplo, FTP e TFTP que modificam aí o número de portas na hora da comunicação. O firewall que a gente vai utilizar é o IPTables. Nós vamos trabalhar com uma topologia certa para isso. Então este vídeo, primeiro vídeo aqui, nós vamos verificar essa topologia pré-configurada. Então a gente não precisa fazer todo o endereçamento, já vem tudo pronto. E nos vídeos seguintes nós vamos trabalhar aos poucos aqui até compreender aí como funciona o firewall. Então eu tenho aqui uma topologia, um laboratório. Seria interessante, é importante que vocês reproduzam esse laboratório aqui. Na verdade, esse laboratório já vem pré-configurado. Só vou ensinar aqui a vocês como carregar esse laboratório. Então aqui, primeira opção a gente coloca o nosso nome. Segundo parâmetro aqui, a gente põe o nome do sistema operacional. Eu recomendo aí, quem quiser usar o ReactOS, tudo bem, mas o SLitas, como ele é Linux, ele tem mais recursos para a gente testar pelo firewall. Então o SLitas, aqui tinha uma interface de WAN. Essa interface, na verdade, simulava ali uma conexão com a internet e a gente conseguia, em aulas presenciais no laboratório, fazer com que todos os alunos tivessem acesso aos laboratórios um dos outros, né? Então essa era uma parte interessante, a gente poderia simular alguns ataques ali. Então, como a gente está fazendo aqui cada um no seu próprio laboratório, vamos executar esse laboratório e vamos fazer os testes esses testes na medida do possível. Então vamos colocar aqui TH0, qualquer coisa, só para carregar o laboratório. Aqui o valor de X, eu tenho que colocar um valor de X para ele endereçar automaticamente. Vou ter três redes ali, WAN, LAN e DMZ. A WAN não vamos utilizar. Vamos colocar aqui o que ele está sugerindo, o valor 100 mesmo. Um domínio.com, eu vou colocar linux.com aqui, para a gente testar. E depois uma senha para o usuário de e-mail. A senha que eu vou colocar aqui é uma senha simples, 321ABC. Opa, tem que voltar aqui, 321ABC, e aguardar carregar o laboratório. Muito bem, está carregando o laboratório. Essa é a topologia. Então vejam aqui que a parte de WAN nós não vamos utilizar, ela é uma parte utilizada no laboratório presencial. Então nós temos a LAN, Local Area Network. Nós temos um notebook e um desktop na LAN. O notebook é um Debian e o desktop aqui é o SLitas, que ele carregou automaticamente. Legal aqui que na topologia vocês podem ver o endereçamento, até para facilitar aí as nossas regras, para a gente não perder tempo procurando endereços IPs. Na sequência aqui o roteador conecta ao firewall. Nós temos alguns sniffers aqui para a gente utilizar, que é o Wireshark. Nós temos o firewall, daí o firewall faz a conexão de todas as redes, principalmente com a DMZ. DMZ significa
Vamos colocar aqui. DMZ significa Demilitarized Zone, ou seja, uma zona desmilitarizada. Vocês já devem ter visto aí, é comum de ouvir falar zona desmilitarizada ali quando tem alguma notícia das Coreias, né? Entre elas ali tem um terreno que é considerado desmilitarizado. Significa que dentro daquele terreno ali ninguém entra armado, não tem pessoas portando arma de fogo, nem é um lugar ali para assim, digamos assim, em que há um acordo de paz ali, teoricamente, um acordo de recuo, digamos, em que não há confronto. Aqui no nosso desenho, eu interpreto o firewall como aquele que está na linha de frente, ele está protegendo a tua rede dos ataques, e internamente você não tem outros firewalls dentro da DMZ. Ou seja, não tem ninguém armado aqui dentro, ninguém protegendo a tua rede. Entre os servidores ali, o acesso é livre entre eles, por isso que é chamado DMZ. Se eu quiser fazer um acesso ao servidor DNS para o web, então estou dentro de uma zona desmilitarizada. Seria essa a interpretação que eu faria, né, com relação ao DMZ. Então, o termo DMZ aqui, a gente tem entre os servidores aqui, não há necessidade de ter firewall neles. É possível pôr? É possível colocar mais regras? Sim. Mas o firewall já faz todo esse trabalho lá protegendo a rede interna e aumentando o desempenho dos servidores que não precisam tratar de filtros de segurança. Muito bem. Vejam que eu tenho aqui então o servidor DNS, já tenho o domínio linux.com já configurado, endereço IP ok. Tenho o servidor web.linux.com, então eu tenho aqui www.linux.com, meu e-mail já está aqui no servidor de e-mail. Tenho o serviço FTP no servidor FTP e tenho um serviço SQL. Vamos carregar aqui as máquinas necessárias, vou carregar aqui o roteador. Vamos deixar ele já carregando, vamos carregar o firewall. Então esse primeiro vídeo aqui possivelmente a gente vai perder aqui gastar o tempo para compreender como funciona, né? Então aqui ó, o firewall já está carregando e aqui o roteador. O notebook vamos carregar, dois cliques aqui na parte cinza ele já carrega. O desktop demora um pouco mais porque ele é uma máquina virtual do VirtualBox, então ele demora um pouquinho mais. Carregou o desktop, já tenho aqui o desktop e o notebook para carregar. Vamos colocá-los aqui, desktop e o notebook. Nesta área de trabalho aqui, firewall e roteador. Já carregaram também. Agora vamos carregar o DNS. Web. Servidor web, servidor DNS. Vamos carregar o servidor de e-mail também. Então aqui DNS já está terminando. Web também. Servidor de e-mail demora um pouquinho mais. Servidor FTP vou carregar aqui também. E nós temos um banco de dados SQL aqui, um MySQL para a gente testar também com o nosso firewall alguns bloqueios. Servidor de SQL carregou aqui também. Servidor de SQL precisa de um empurrãozinho aqui porque ele falta instalar uns pacotes, mas vamos ver o que, já está funcionando. Então essa é a nossa topologia completa. Aqui nós temos o desktop e o notebook já estão funcionando. Aqui o roteador e o firewall já estão funcionando. Aqui nós temos servidor DNS, servidor web, servidor de e-mail, servidor FTP, o servidor SQL estão carregando ainda. O servidor de e-mail também não terminou ainda. Mas já podemos fazer alguns testes, olha só. Vamos lá para o desktop. Se eu quiser verificar se o DNS e o web já estão funcionando, basta eu acessar aqui, www.linux.com. Já está carregando aqui um Apache. Deixa eu ver se já terminou o servidor web. O web não havia terminado ainda. Então ele vai modificar essa página, vamos aguardar um pouquinho. Mas o DNS já está funcionando. O DNS aqui a gente já viu que ele já responde. Se eu colocar dig linux.com, vejo que ele já funciona
retornando o endereço IP, não preciso fazer essa configuração. Vamos lá, o servidor ainda está demorando aqui, o web e o e-mail. O FTP já terminou. O SQL aqui tem um script, é só deixar ele rodando aqui para ele terminar de configurar o MySQL. Muito bem, vamos ver se terminou o servidor web. Ainda não, vamos aguardar então. Prontinho, o Apache restartando, acho que era o último passo aqui do servidor web. Beleza. Vamos testar aqui, ver se eu consigo acessar a página do linux.com. Agora sim, site de construção linux.com. E aqui já me avisa qual e-mail que eu posso utilizar, né? Então entre em contato com hermano@linux.com. Então este é o meu e-mail. Eu vou configurar agora o servidor de e-mail. Servidor de e-mail já carregou, já, beleza. Então já posso abrir o Thunderbird aqui, vejo que já funcionou o DNS, já funcionou o web. Agora vamos testar o e-mail. Senha 321ABC que eu coloquei lá no início. Continua. Vamos ver se ele já encontra aqui o servidor. Só se eu errei a senha. Não. Vamos conferir a senha 321ABC. Já carregou aqui, beleza. Ó, tem o IMAP, tem o POP. Vamos deixar com o IMAP. Então, aqui está o Thunderbird. Já funcionou também as partes de e-mail. Vamos ver se tem algum e-mail. Seja bem-vindo. Sua conta e correio eletrônico está funcionando. É um e-mail automático aí do próprio ambiente. Vamos escrever um e-mail para mim mesmo aqui para ver se funciona. Teste 1, vamos enviar o e-mail. Recebeu o e-mail. Legal quando a gente trabalha com todo o ambiente funcionando, o serviço de e-mail funciona entre os alunos também. Mas aqui, como é só para teste do firewall, não tem necessidade. Então, beleza, servidor de e-mail funciona. Vamos ver o FTP, ver se está funcionando. O FTP já carregou. Então, o teste com FTP aqui pode ser por aqui mesmo pelo navegador: FTP, dois pontos, barra, barra. Podem ver que tem um domínio aqui embaixo, ftp.linux.com. Então vamos testar aqui o ftp, dois pontos, barra, barra, hermano@ftp.linux.com. A senha é 321ABC. Conectou, ó, já estou conectado no servidor lá via FTP. Então tem um servidor de FTP para eu mandar arquivos. Tem algumas figuras aqui, ó, que eu posso utilizar de teste, se eu precisar. E um último teste agora. Eu tenho aqui um SQL, um servidor SQL. Se eu não me engano, ele é acessível, que já pré-configurou. Ele tem uma tabela e já tem um banco de dados. Eu posso acessar ele também. Vamos fazer aqui, ó, MySQL menos o root, sem senha, menos h, sql.linux.com. Já acessou o SQL, show databases. Tem aqui um banco de dados app, né? Use app show tables. Eu já consigo navegar aqui por MySQL também lá pelo notebook, né? Então todo o serviço funcionando. Então assim, com essa topologia, agora nós vamos prosseguir nos próximos vídeos aí configurando o firewall. Vamos testar os diversos serviços que estão disponíveis aqui na DMZ e vamos bloquear e liberar alguns serviços no notebook e no desktop para testar o firewall, a nossa primeira configuração de firewall. Pessoal, obrigado pela atenção. Até o próximo vídeo.